aqui é Gabi. Eles estão vestidos de mulher Thor. E... Querem apresentar o que vocês? Os Vingadores, os Transformers, a Liga da Justiça, os Amigos Homem-Aranha e também o Star Wars. Eu já falei. Nossa, que coleção legal! Vamos conhecer rapidamente quem são esses super-heróis? Eu sou o Capitão América. O meu nome é Feiticeiro Escarlate. E o meu nome é Mulher Thor. Uhul! Nossa, que coleção bacana! Eu acho que a coleção de vocês são a coleção número 1 do Brasil. Vamos conhecer esses bonecos, quem são esses bonecos, Daniel? Sim. Vamos lá, Gabi, vamos lá, Rayane. Apresenta pro canal de vocês quem são esses bonecos. Quem é esse aqui, Daniel? Esse é o Capitão América. Não precisa pegar não, Daniel, só mostra. Quem é esse aqui, Daniel? O Hulk Boss. Quem é esse aqui, Gabi? O Homem-Aranha. Quem é esse aqui? O Thor. Rayane. Thor. Quem é esse aqui, Daniel? O Hulk. O Groot. E como é que o Grude faz, Daniel? Eu sou o Groot. Quem é esse aqui, Gabi? Esse é o Homem de Ferro. E esse, Daniel? O Ultron. E quem é esse aqui, Rayane? Hulk. E esse aqui, Daniel? Peter. E esse aqui? Formiga. Homem-Formiga. Quem é esse aqui, Daniel? Visão. Quem é esse aqui, Rayane? Falcão. Falcão. E esse aqui, Daniel? Bosta. Nossa! Quem é esse aqui? Tá bom, já parei. Rayane. A Feiticeira Escarlate. E essa aqui, Gabi? Viúva Negra. E esse, Daniel? O Pantera Negra. Oi. Uhul! Olá! Nossa! Esses são Que quem? coleção maravilhosa! Quem são esses heróis? Os Vingadores. Que coleção bacana! Vamos pra cá! E esse aqui, quem é? Quem é esse aqui, Gabi? A Liga do Homem-Aranha. Não. O Homem-Aranha só. E quem é esse aqui, Daniel? Rino. É o Rino. Nossa! E quem é esse aqui, Daniel? Falcão. O Abutre. A Brute. E quem é esse aqui, Gabi? Electro. E quem é esse aqui, Rayane? Doutor Octopus. Doutor Recval. Octopus. E quem é esse aqui, Daniel? O Abutre. Coisa legal, que coleção bacana! Olha, tem mais uma coleção aqui. Quem são esses aqui, pessoal? A Liga da Justiça. Legal. E quem é esse daqui, Rayane? É o Super-Homem. Super-Homem. E Daniel, quem é esse, Daniel? O Batman. Esse aqui, Daniel, é o Batman? O Lobo da Steppe. Lobo da Steppe. E quem é esse aqui, Gabi? O Batman. E essa daqui, Rayane, quem é? Mulher Maravilha. Ô, Daniel, quem é esse, Daniel? O Flash. Nossa! E quem é esse aqui, O Aquaman. E quem é esse aqui, Gabi? Cyborg. Nossa, olha, tem mais um pessoal aqui. Quem são esses caras? Quem é esse daqui, Gabi? Coringa. Olha, quem é esse aqui, O Rayane? Charada. Olha, e esse aqui? Sou eu! Batman de armadura. Nossa, ainda tem mais aqui, ó. Tem um, quem é esse? O Batman. Não, o Super-Homem. E- A Mulher Maravilha. Batman. Coisa legal. Cyborg. E quem são esses daqui, pessoal? Liga da Justiça. Nossa, que legal. Nossa, ainda
tem mais uma outra coleção aqui, galera. Quem são esses daqui? Os Transformers! Coisa bacana, vocês têm. Quem é esse daqui, Rayana? É um robô. É um robô. O nome dele é Rugby. Rockbee. Nossa, que legal. Essas são a coleção do... Transformers! Nossa, e vocês têm outra coleção bacana, gente. Que coleção é essa? Uau! Nossa! Quem é essa daqui, Daniel? Array! Coisa legal. Nossa! E quem é esse daqui? O fim! Nossa, que legal essa coleção, hein, pessoal? Nossa, vocês têm todos os bonecos do Star Wars. Olha, você tem até o... O bichinho, eu me esqueci o nome. Eu lembro. O BB-8. BB-8. É o BB-8? Coisa legal. Nossa, vocês têm até a nave do Star Wars. E a outra nave, você não mostrou. Ó, coisa legal, pessoal. Vocês estão de parabéns com a coleção de vocês. Eu acredito que não tem coleção maior do que a de vocês. Ainda tem essa coleção aqui, ó. Sim. Quem são esses? Os Power Rangers. Coisa legal, os Power Rangers. Nossa, a nova versão do Power Ranger. Pessoal, vocês estão de E também parabéns. tem um outro aqui que eu esqueci o nome. E o Dark Steel. E o Dark Steel. Mestre, uhul! E o que vocês querem dizer pros amigos de vocês que estão na internet, pessoal? Que aperte o Sininho. e dê muitos. Like. Ó, E dê chuva de like. coisa legal, pessoal. E como é o nome de vocês? Como é a equipe de vocês? E dá clique nas notificações. E não esqueça de Deixar se inscrever, pessoal. se inscrever no Exatamente. nosso canal. Essa aí, pessoal, pra quem não conhece, é a turma do... Vingadores. Que é a turma do... Barulho. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Diga. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Valeu, pessoal. Um abraço.